Bahia no Ar com todas as informações do que acontece no nosso país. Uma estação Pirajá. Tá joinha pra você? Tá bacana? Tá legal? Gosta da estação Pirajá? Tá joia? Tá porreta? De 1 a 10 dá quanto? Em Salvador, circulam diariamente pela estação o quê? 140 mil pessoas? Sem mais delongas, vamos ver na reportagem de Micaele Cevalho o que essas pessoas que utilizam a estação Pirajá acham do local. Vamos ver. Logo na entrada da estação Pirajá, o sinal do abandono. A lixeira de concreto desabou e está atrapalhando a passagem de pedestres na calçada há quase 2 meses. Por toda a área, muito mato. Nos banheiros, falta manutenção. Dos 5 femininos, apenas 1 está funcionando. Pias estão quebradas. Não tem água para lavar as mãos. Está tudo. É um absurdo, eu tinha o trabalho, passo para aqui, tipo assim, rápido. Faça onde? Uma só funcionando, só andando funcionando. No banheiro masculino, a situação não é diferente. Não tem descarga, vaso entupido, não tem água para lavar as mãos, é xixi pelo chão, que não tem condições de descer o esgoto, não, e já tem mais de anos sanitário assim. Outra reclamação constante de quem passa pelo terminal de Pirajá é a demora dos ônibus. Nas longas filas, fica clara a insatisfação dos usuários. Os ônibus não correspondem à demanda de passageiro. E a gente demora aqui mais de uma hora aqui no ponto esperando, aguardando o tubarão chegar. Chega 4 horas, sai daqui 4 e meia, 5 horas da tarde, o horário que o ônibus sai. Tá péssimo, pra mim tá péssimo. Falta ônibus. Falta ônibus, invasão, tem a vontade aí, invade a fila, quem tá na fila mofa. Quando chega o carro, o pessoal pega o carro e a gente fica na sobra para trás. À noite ainda é mais complicado. Este homem denuncia que arrastões acontecem depois das 9 horas. Os malandros, a maioria menores de idade, vem, verifica que não tem a guarnição, aí chama os voos, aí começa o arrastão. Baratas passeiam pelas paredes e no letreiro luminoso o apelo que parece vir dos passageiros. Mantenha o local limpo. Diante de tantas reclamações, o diretor de transportes da Transalvador disse que os problemas na manutenção e na segurança da estação serão resolvidos em breve. Os banheiros estão sendo reformados, a parte dos vasos, a parte das pias, inclusive das torneiras que são roubadas frequentemente. Com relação à limpeza, 3 vezes por dia, a varrição é feita pela Limpurb. Quanto à segurança pública, nós temos um projeto com a Polícia Militar. Nós vamos, assim que limparmos e reformarmos os banheiros, que serão 4 funcionando daqui a no máximo 30 dias, reformados e limpos, nós estaremos colocando o segundo andar no posto da Polícia Militar. Massa. Muito bom. Muito bom. Muito importante. Mas vamos por partes, né? Ônibus precisa melhorar, sem condições. Do jeito que funciona o transporte de massa em Salvador, eu não tenho...